Então, nesse momento, o que que nós vamos fazer aqui, ó? Certo? Estou aqui na página, na semi-interna. Para você, todo dia você tem que entrar nesse sistema aqui, ó, entendi. Todo dia você vai ter que entrar nesse link, todo dia, de preferência de manhã, de tarde e de noite, certo? Aí você entra aqui, ó, business.facebook.com/creatorstudio, tá? Então, ó, Creator Studio, aí você vai vir ao seguinte, você vai vir em publicação, entendeu? Ó, aí você vem aqui, ó, publicados, certo? Isso. Aqui em publicados, você vai ver o que que está amarelo, por exemplo, como a página, essa página ainda não está monetizada. Quando ela tiver monetizada, isso aqui vai aparecer em quatro cores. Vai poder aparecer nas cores preto, cinza, amarelo e verde, tá? Então, o que acontece? Você vai deixar, se tiver amarelo, você tem que tirar a monetização automática do vídeo. Por quê? Porque se tiver amarelo, pode te dar problema na hora. Então, você tem duas escolhas. Ou você tira a monetização do vídeo, ou você arranca o vídeo, tá? Se a página for muito valiosa, arranque o vídeo, ok? Então, aqui, esse vídeo é principalmente para falar isso aqui, ó. Nós temos aqui, esse vídeo ficou aqui, ó, problema. Aí você coloca o mouse em cima. Ocorreu um erro ao publicar o que tornou sua publicação inacessível no feed de notícia. No feed de notícia. Se você quiser publicar o seu vídeo novamente, criaremos uma nova publicação para você. Nota, esta publicação ainda existirá após criarmos uma nova publicação. Ou seja, o que que o Facebook está te mandando aqui? O Facebook está te mandando ou republicar ou excluir a publicação. Então, vou colocar aqui republicar, tá? Vai estar a mesma categoria, né? O mesmo título, aqui é o título. Para muita gente é importante você chegar e colocar o check-in, tá? As hashtags é importante. Aqui tá como caixa alta, né? As pessoas falam caixa alta, mas caixa alta é letras maiúsculas. Tira a letra maiúscula, entendeu? No YouTube utilizam letras maiúsculas. No Facebook, o que mais dá acesso, mais dá abertura, alcance, é letras minúsculas. Então, coloque só palavras que tenha letra maiúscula. Palavra tipo nome de pessoas, nome de cidade. Só aquilo que realmente tiver letra maiúscula, coloque a primeira letra, entendeu? O que mais aqui? Legal, as tags colocou isso aqui, né? Tag você pode colocar sempre isso aqui. Pronto. E lançar ele novamente, certo? Aqui, quando você for lançar, você pode lançar ele o seguinte: publicar agora, feed de notícias, parar distribuição no feed, não, programar. Vou colocar aqui programar. Hoje é dia 17/4/2022. Nós estamos aqui gravando ao vivo, 7 horas, são 11 horas e 32. Vou colocar 11 horas e 40 minutos. Não, 11h45, porque 11h40 não ia dar, entendeu? Aqui, tal, e agora eu vou vir aqui programar. Agora ela vai entrar programada neste horário, entendeu? Então aqui, a sua publicação será feita hoje, dia 17, às 11h45, certo? Aí, ó, você dá um atualizar aqui. Quando você der um atualizar, você... Cadê? Você vai ver que ele vai estar para programar. Certo? Então, lembrando. Aí você fala, Lopes, esse negocinho amarelinho aqui, isso aqui como fala? De legendas. Depois a gente fala sobre isso. É que é muita coisa. Então, você vai agora na sua página e você vai ver que foi programado, tá? Aqui, ó, dá para colocar o botão de assinaturas também, tá bom? Seria isso a base. Então, já foi programado. Quando chegar a hora, ela vai entrar aqui, beleza? Esse vídeo fica sendo o primeiro da sua informação de monetização. Vamos colocar como trilhando o ensinamento da monetização.